Oi, gente. Então, eu tinha já finalizado esse vídeo, né? Que era só para falar um pouquinho assim, para mostrar um pouquinho, né, das galinhas, da nossa criação e tal. E aí quando foi no dia seguinte, né, que eu já havia finalizado o vídeo, nossa, fiquei bem molhada aqui, porque está fazendo esse barulho de choque, choque aqui no chão. Então, eu tinha finalizado o vídeo e aí entrou um cachorro e matou 7 galinhas nossas, né? 7 franguinhas poedeiras. Nossa, eu fiquei muito brava, muito triste também, né? Oi, bonitinhas. Ó, eram irmãs dessas aqui, né? Aí só restaram essas, né, minhas lindas. O cachorro entrou e pegou elas. Ó, ainda tá até a marca aqui. Ó, porque a gente tem, eu vou virar aqui pra vocês verem uma coisa. Ó, nós temos essa cerca, que ela é telada. Então, por isso, gente, todo cuidado é pouco na chácara. Ela é telada, gente, ela vai até embaixo. O cachorro cavucou, passou por baixo, a gente não sabe em qual espaço ali que ele passou. E aí tem esse outro espaço onde fica as galinhas, que também é telado. Ó, ele entrou por aqui. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Esse espaço aqui, de mais ou menos, ele faz assim, dá mais ou menos um palmo. Ele entrou por aqui e saiu por aqui. Então é situação bem complicada. Aí eu falei, pensei comigo, né? Já tinha terminado o vídeo. E aí eu pensei, não, vou colocar um pouco também, né,
de ruim que acontece, né? Que a gente muitas vezes tenta mostrar só o lado bom da coisa e não mostra o lado ruim da coisa. Então o pessoal solta cachorro na rua, né? E os bichos entram com fome. No caso desse, acho que ele não estava com fome, porque se ele tivesse com fome, ele teria pegado uma galinhazinha, né? Uma franguinha, e teria comido. Não, ele matou 7. Simplesmente só matou, né? E aí eu vou até colocar no vídeo aí uma foto. Eu tirei foto, mandei pro grupo aqui da nossa comunidade, né? Pra ver se descobria quem era o dono do cachorro. Não apareceu o dono do cachorro. Isso que eu nem falei que tinha matado as galinhas. Só perguntei, botei a foto do cachorro, que eu consegui tirar a foto dele, e perguntei de quem era o cachorro. E aí, nisso que a gente foi ali pra casa, eu e meu marido, e aí o cachorro simplesmente saiu no pinote, foi embora, né? Aí a gente tá bem de olho agora. E naquele dia eu tinha soltado eles ali, ó, tem aquele portãozinho ali, ó, né? Tava um dia de sol bonito e tal, e eu havia soltado pra eles, né, pastarem um pouquinho, né? Não ficar só fechado, porque eles são... se eles quiserem, eles voam por cima dessa cerca aqui, né? Então... Mas imagina, foi coisa de 1 ou 2 horas que eles estavam soltos aqui no gramado, aqui nessa parte que eles ficam aqui. E o cachorro entrou, né? Então, acontece essas coisas aí também. É isso, gente. Um pouco aqui do que acontece no sítio para vocês, tá bom? Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu joinha aí pra gente, compartilha, a gente vai estar postando mais novidades por aí, tá bom? Espero que mais novidades boas, né, gente? Que ninguém merece. Ó lá, aqueles lá são os comedores de minhoca, ó. Ó lá. Eles têm um bico de quase 1 metro. Tô brincando, não tem 1 metro, mas tem uns... Ah, deve ter uns 20 centímetros. Tem um bicão que vai lá embaixo. Come minhoca torta direito. Às vezes a gente sai correndo aí atrás deles pra espantar um pouquinho. Beijo, gente, no coração. Fique com Deus.